isso aí, galera. Estamos em mais um rolê. Estamos indo mais uma vez para Minas. Estamos indo para Toledo. Toledo, que fica em Minas Gerais. São 8h40. Percorremos só 35 quilômetros. E dessa vez o nosso rolê vai ser diferente. Vamos estar acampando. Pela primeira vez vamos fazer uma viagem com acampamento selvagem. Estamos indo em 4 motos. Eu, o Alessandro, seu Antônio e o Damião. Estamos na BR-381, a Fernão Dias. Dia agradável. Tem uma névoa sobre a cidade. Estamos em Guarulhos. E é isso aí. Vamos meter marcha. Grupinho de 4 integrantes. Aqui está o Damião. O sol está de frente, espero que a imagem não fique tão ruim. Damião aí com a CG150 Titan. É guerreiro, hein? Damião, que foi pro Piauí com essa motoca. Rodou praticamente 6 mil quilômetros. E você que tem uma motona aí na garagem, não faz esse rolê esperando o momento certo. Ele não esperou, não. Simplesmente meteu marcha e foi pro Piauí. Damião Pantaleão é o canal dele. Alessandro vai lá na frente. Atibaia, 19 km. Estamos em Mairiporã. Acabamos de passar o pedágio aqui de Mairiporã. São 9.2. Percorremos 56 km. E estamos na rodovia Fernão Dias, BR-381. Aí está o seu Antônio. O seu Antônio, que está com uma Z400 Kawasaki. E a mudança dele está bem firme ali, ó. Ele tá reclamando dessa moto aí, que não tem espaço para levar nada. Ele, que gosta de viajar, a moto já não tá dando certo para ele. Deu um jeito de amarrar direitinho lá, porque do jeito que tava, tava difícil. E aqui na frente o Alessandro. Alessandro do canal Viagem Moto. Nós que estamos contando os dias e as horas para irmos para o Ushuaia. Só que antes vamos até São Pedro de Atacama. O nosso rolê aí está programado para o dia 9/10 e vai dar aproximadamente 15 mil km. Vamos colocar Tutuzinha e a Next aí na estrada. Vai ser show de bola. A curvinha muito louca, hein?
aí, paramos aqui mais uma vez. E os caras já tá tudo com medo de mim. Vamos meter marcha, pô. Fica parado, pô. Eu tô filmando. Deixa eu tirar o cabelo do olho. E eles estão tudo com medo de eu ficar resenhando deles. Mas é isso aí. Paramos aqui na Fernão Dias. Como sempre, tá sempre tudo branco lá atrás. Olha o Damião, o Pantaleão lá. Pantaleão, Pantaleão. Esse é o cara, hein? Estamos levando um quilômetro 40 da 381. Não vi, velho. Não vi, velho. O Alexandre falou assim que tava louco pra ir no banheiro, então tivemos que parar não, aqui. Eu não. Sou Antônio. Não, Alexandre, foi você. Não adianta ficar disfarçando, não. Você falou assim... Tem uma história boa aqui, ó. Sou Antônio foi ligar a moto e a moto tava engatada em primeira. Quem disse que ligava? Ficou 2 horas pra ligar a moto. Aí, ó, fala. Ô, seu Antônio, por que... 2 horas pra ligar a moto, meu amigo. A moto engatada e eu procurando o defeito. Aí depois que eu lembrei que olhei que tava de primeira. Puta que pariu, os caras já tava chegando em Minas Gerais e eu... Tivemos que ficar meia hora esperando o seu Antônio. E a moto tentando ligar a moto engatada. Ele não tava conseguindo ligar a própria moto. Isso é uma vergonha. Caramba, eu falei, deu um defeito nessa merda. Mas enfim, paramos aqui. Aqui tá a tutuzinha da Alessandra. Agora eu vou com a tutuzinha da Alessandra. Ele vai com a Next. E quando chegar mais na frente a gente volta. Vamos ver se a gente consegue parar na divisa, ali em extremo. A gente sempre para lá, né? E dessa vez não vai ser diferente. Olha a bagagem do seu Antônio, gigantona, hein? Olha o pezinho, Alessandro. E é isso aí. Nossa, como é levinha a Twister. Comparada com a Nest, ela é bem leve. Os caras deixaram as portas abertas aqui. De longe acha que a gente não passa, né? A visão que a gente tem. Mas passa, o Alessandro quase não passa. E é isso aí. Agora vamos lá de tutuzinha. A tutuzinha tem mais torque do que a Next. Se percebe isso. Ela tem mais vontade de andar. A Next é mais lenta. Mas em compensação, a tutu vibra, viu? Até as minhas mãos aqui tá vibrando. Vibra muito. O retrovisor quase não consigo ver. De tanta vibração. Lá alcançar o Damião Pantaleão. A parte do assento aqui é bem fininha. Essa parte aqui, ó. A minha é mais encorpada, essa parte aqui das pernas. Aos irmãos parando no acostamento, que não recomendamos fazer isso, né? Parar em acostamento, estamos evitando ao máximo parar em acostamento. E é isso aí, galera, voltamos. Acabamos de passar aqui, ou estamos no segundo pedágio em Atibaia. Eu continuo aqui com a tutuzinha. Não sei se é um problema específico dessa moto, ou talvez porque ela esteja com os baús. Tem um carro aqui, mas essa moto tá vibrando muito. Não sei se é o problema dessa, mas eu acho que essa vibração aqui não é normal.
Quando você acelera aqui, ó, que chega em 7000 RPM, dá até desânimo de andar com a moto por causa da vibração. Eu acho que o Alessandro tem que ver essa moto. Não sei se essa vibração aqui é normal não. O Damião meteu marcha direta. Vamos passar na represa. Mas a moto é leve. Muito leve. A minha é pesada pra caramba. A galera aí todo no rolê de final de semana. Mas para o dia a dia essa moto é excelente. Ela é bem levinha. Você faz as curvas muito bem com ela para desviar do trânsito, porque a minha é pesada pra caramba. Mas essa aqui, a suspensão dela é melhor. Mas essa vibração aqui mata. Essa vibração aqui mata o cara. Todas as motos com monocilíndrica, elas vibram, né? Mas eu acho, no meu ponto de vista, eu posso estar falando besteira, né? Ela tem mais torque do que a minha. A minha é muito ruim de saída e eu tô levando poeira do Alessandro. Olha só onde paramos. Que lugar bacana. É que agora tá choveu que só um caralho também, né? E aí, Damião? Gostou da represa? Essa represa aqui é boa, dá pra tirar um nado. Qual que é a represa aqui, Alessandro? Jaguaraí. Represa de Jaguaraí. Estamos a 15, 17 quilômetros da divisa de Extrema e paramos aqui nesse lugar fantástico. Seu Antônio que não gostou. Gostou do off-road, já seu Antônio? Isso aqui é coisa boa, hein? E a moto do seu Antônio? Ficou toda cheia de poeira. Seu Antônio, é o palaveado, seu Antônio. Quase que eu caio ali, agora. Bacana, bacana o lugar, hein? É mesmo? Fui brecar, a bicha rodou. Estamos entre 15 e 17 km. Da placa de divisa de Extrema, você chega nessa represa. Tem uns 3 km de estrada de chão. Não é tão ruim. A poeira é terrível. Mas é gostoso, hein? Away and I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do I love the
E é isso aí. Agora eu vou com a Kawasaki, né? A Z400 de seu Antônio. Olha quanta poeira na moto. Olha a bagagem dele. Aí ele vai caminhar ali e eu vou aproveitar e vou dar uma esticada aqui com a moto dele. A Z400. Ele tá reclamando por causa disso. A moto não tem estrutura para carregar bagagem. Tá bravo. E vamos lá. Tá bem apertado aqui o espaço. Esse tem carregador também? É igual. Vamos lá. E aí, dames. O guidão aqui, né, é um pouco para baixo, tipo assim, assim. É um pouco para baixo, mas é esportiva da moto, né? Porque as outras, tipo, a gente tá acostumado a andar, os guidão é mais em cima. Comparada com a R3 do César que eu andei, essa o guidão é mais caído e mais baixo. Não vou mexer nas regulagens do retrovisor dele, porque ele é pequeno, se eu mexer eu vou atrapalhar. Embora ele não deve estar enxergando nada no meu, né? Deixa eu ver se tem hora aqui. Deve ter, né? Que a moto é completa. Lá vai o Alessandro. Damião. Cadê a hora da moto? Bom, não tô achando a hora dela aqui. Não tô achando a hora. Só sei que percorremos 120 quilômetros. Estamos aqui, ó, a 6 km da divisa. Eu falei que lá era no quilômetro 17, só que não é. É no quilômetro 7. É a entrada para a represa lá onde a gente estávamos. Mas a moto é excelente, hein, galera. Não é o meu perfil, né, que eu não sou muito fã de moto esportiva. Mas em questão de agilidade, ela é bem esperta. E questão de vibração também. Apesar de eu estar bem encostado aqui no tanque, eu quase não estou sentindo a vibração do tanque. A vibração dela é baixa, muito baixa. Lógico que tem vibração, mesmo sendo... é uma bicilíndrica, ela também tem vibração, principalmente aqui nas minhas pernas, na parte das carenagens aqui, ó. Não é tão confortável. Em termos de conforto, eu achei a Tutu mais confortável, mas em termos de potência ela parece ser bem esperta. Vou dar uma esticadinha aqui, dar uma reta. Não sei se a câmera tá captando, né? Mas eu tô a 140. 150. 161. E um espaço curto, né? Questão de agilidade, são bem rápidas. Mesmo eu estando com toda essa bagagem aí que vocês viram, gigantona a bagagem. Dia bonito, hein? Show de bola. Saída para Joanópolis a 500 metros. Eu tenho que baixar bastante a cabeça para olhar no retrovisor dele. E esse paredão aqui é o paredão da cidade de Extrema. Olha só. Embora na GoPro eu distanciei tudo, ele é gigante, hein, galera. É monstro mesmo esse paredão. Aí vamos parar na divisa aqui pra gente tirar umas fotos. Mas responde muito rápido. Muito rápido mesmo. Ela chega a me jogar para trás com tanta força que ela tem. 140.
o vento me empurra de um lado e a bagagem dele me segura atrás. Muito boa. Mas como falei, né, não é o meu perfil. Se eu tivesse que comprar uma moto, não compraria uma moto nesse naipe, porque o banco da minha moto já é desconfortável. Imagina o banco dessa moto. Para vocês terem uma ideia, ele até tirou o banco da moto para colocar a bagagem, de tão fininho que ele é. O garupa sofre bastante aqui. Aí vamos parar aqui para a gente tirar umas fotos na divisa. As nossas motos ficaram todas empoeiradas. Ela é ABS, muito bom o freio dela.